Estas extra feira, dia em que Portugal se estreno a Mundial 2018 num jogo contra Espana, oi tambem o dia. Em que João Manzarra e Salvador Martinha colocaram uma ponto final na sua longa aventura até Rússia. Os comediantes viajaram de carro até Sochi, onde decorreu o jogo, depois de 12 dias na estrada como forma de apoio seleção nacional. A nossa jornada acaba onde come cada seleção. Terminamos na Rússia depois de uma excelente prestação no campeonato do mundo da Miseide. PS O Salvador Cartoon Topem Soa. Foto da credential, escreveu Manzarra no seu Instagram. Ad choices advertising redinvented by Tids.